Bom dia, pessoal. Nós agora estamos atualmente na praia Pitbull, no Pará. Hoje eu vou fazer um tour para vocês na nossa casinha, como ficou a nossa caminhoneta com a barraca que a gente já está usando já há uns 20 dias. Não tem o conforto que o trailer tem, mas é muito boa. Nós estamos usando a barraca da marca Sunwolf. Isso aí é a barraca. Visualizar esse. Tem uma varanda, gente. Eu vou entrar para vocês darem uma olhada dentro, como é que ficou. Tá um pouquinho bagunçada, mas dá para ver direitinho. Aqui a gente tem uma mesa. Olha a nossa varanda aí. Nossa visão. Mostra o caju aqui que eu trouxe pro meu amor, ó. Olha o cajuzinho gostoso, daqui a pouco eu vou provar. Vai comer ele. Vai. Olha a nossa visão aqui de dentro da nossa varanda. O anexo da barraca, né? Aí tem a parte de cima. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Na traseira da caminhonete a gente fez tipo uma cozinha. Nós temos o nosso fogão. Nosso frigobarzinho. Temos o nosso porta-pote, né, que eu acho fundamental. E o nosso porta-potezinho. Ficou a varanda. Esse anexo da barraca é muito importante. Ele tem várias janelinhas, ó. Que ventila bem. Ó, todas elas com tela de mosquiteiro. A nossa visão aí do paraíso que a gente tá. Agora eu vou dar uma subida para mostrar para vocês como é que é a barraca na parte de cima. É muito confortável também. Ela tem uma janela grande. Que é tipo uma porta para a gente ter acesso dentro da barraca. E aqui você abre o mosquiteirinho. Tem um mosquiteiro. Aqui a gente tem um ventiladorzinho. Um ventilador. Ela tem outra janela ali. Lá é outra janela também, só que tá fechada porque bate muito sol e fica muito quente. Ela é bem espaçosa, ó. O chão bem grande. Dá pra dormir os três adultos tranquilo, ou quatro. Bem grande. Olha a nossa varanda aí. Nossa janela ali, ó, do quarto, a visão que você tem. Maravilhosa. Aí você deitado, bem ventilada. Muito boa essa barraca. Já pegamos chuva com ela, não molhou nada. Aqui nós temos uma lampadazinha do nosso painel solar. Aí vem a escada, né? Uma varanda imensa. Dá para você trocar de roupa em pé, tranquilo. Não tem o conforto que o nosso trailer tem. Mas
É muito boa. Dá para você viajar tranquilo, para passar, como a gente está fazendo uma viagem só de um mês. Não dá para a gente ficar bem, tranquilão. A nossa geladeira, ela tanto com painel solar como a luz, ela tá funcionando muito bem, ó. O gelinho aí, estamos sempre com a nossa gelada, nossa cerveja bem geladinha. Nós temos sistema de painéis solares. Esse aqui serve como nosso chuveiro para tomar banho, uma duchinha. Esse cano é a nossa água potável. Nosso fogãozinho, muito bom esse fogão também. E assim, gente, acabando tudo pela nossa barraquinha, né? Muito boa essa barraca, o colchão, uma delícia. Já improvisamos na nossa varanda aqui um lugar para estender as toalhas, que ficaram molhadas. E essa é a praia Pitbull no Pará. Daqui a pouco eu vou dar uma volta e mostrar para vocês essa maravilha. Tchau, espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Deixa eu mostrar como é que ficou aqui do lado da minha melhor. A gente pegou um espaço muito bom. Dá pra você andar tranquilo na lateral do carro. Tem um senhorzinho aqui que cobrou 10 reais para nós ficar estacionado, com direito a luz e água. Qualquer coisa a gente indica para qualquer viajante que vier para cá, dá para estacionar tranquilo. Ele tem um estacionamento bom, estacionar um trailer, um motorhome. Tem dentro de caminhoneta também, um barraco. Tá montada a nossa parte, a gente monta aí uma parte aqui para tomar banho, tem algumas fotos que a gente já postou, mas como não há necessidade, sim.